Aleluia, paz do Senhor, irmãos e irmãs. Estamos aqui no monte, acabamos de chegar faz alguns minutos. Hoje chegamos mais cedo, mas queremos agradecer desde já, porque a Bíblia diz que acordou-se Jesus de madrugada, subiu ao monte a orar. E estamos aqui para buscar a face do Deus da Bíblia, um Deus que tudo pode, um Deus que tudo vê, um Deus que trabalha para aquele que nele espera. Eu não sei o que você tem pedido ao Deus da Bíblia, mas a Bíblia diz: agrada-te do teu Senhor, que Ele satisfará os desejos do teu coração. Confia nele e o mais Ele fará. Louva a Deus desde já pela vida da minha esposa, que tem ajudado no nosso ministério da palavra, do louvor. Também agradeço pela vida da minha filhinha Rebeca, que tem orado pelo nosso ministério. E desde já o nosso pastor presidente, Ailton José Alves, pastor presidente da nossa igreja, da Assembleia de Deus, Ministério Pernambuco, a sua esposa, a irmã Judite Alves, e também ao vice-presidente da igreja, seu filho, Ailton Júnior. Também a toda a mesa diretora da igreja, também a todos os pastores que têm ajudado nosso pastor presidente do estado de Pernambuco. São mais de 3.500 congregações. E louvo a Deus desde já também pela vida das dirigentes, os presbíteros, evangelistas, diáconos, auxiliar de trabalhos, os porteiros que têm trabalhado incansavelmente na obra de Deus. Louvo a Deus desde já pela vida de cada um de vocês que tem se empenhado, tem trabalhado, ajudado nosso pastor a ganhar muitas almas. O nosso pastor está com um projeto para fazer aquela igreja para 60 mil pessoas. Quero agradecer pelas orações da igreja que tem orado, aquele grande empreendimento que Deus tem colocado no coração do nosso pastor, um homem que tem tido visão e desejo para ganhar almas. Tem abençoado, mandado muitos missionários para a Argentina. Louvamos a Deus desde já por essa grande visão que o nosso pastor tem. Quero agradecer desde já também pela vida do nosso pastor Samuel de Oliveira, aqui na cidade de Caruaru. A sua esposa, a irmã Saronita. Temos aqui mais de 115 congregações aqui na cidade de Caruaru. E nosso pastor tem dado uma parcela de contribuição muito grande, ajudando nosso pastor presidente. Louvamos desde já, porque Jesus entregou uma grande responsabilidade ao nosso pastor. E Deus tem levantado obreiros corajosos, mulheres na oração, intercessão, uma juventude muito grande, que tem trabalhado incansavelmente na obra de Deus. Eu louvo a Deus desde já pela vida de cada um de vocês, meu presbítero, meu evangelista, meu porteiro, que tem se dedicado a fazer a obra do Senhor. Desde já nós já vamos aqui meditar na palavra de Deus, porque Deus é lindo, Deus é poderoso e trabalha para aquele que nele espera. Vamos estar aqui trazendo uma palavra, uma reflexão ao teu coração. Você que está triste, angustiado, pensa que não tem solução. Mas, irmão Wilson do Saxo, eu não tenho mais sentido para viver. Mas a Bíblia diz: agrada-te do teu Senhor e satisfará os desejos do teu coração. Confia nele e o mais ele fará. Para quem está preocupado, está angustiado, guardando mágoa no coração, desesperado. Mas o mundo está em crise. Mas você está em Cristo? Não te preocupa, porque a Bíblia diz que o Senhor está com seus olhos de chama de fogo, olhando para você e para mim. Não precisa estar desesperado nem preocupado. O segredo é fazer a obra de Deus e trabalhar, ajudando o teu pastor em qualquer congregação aqui no estado de Pernambuco, fazendo com carinho, meu irmão. Faça com carinho, com amor, porque os olhos de Deus contemplam todas as coisas. Vamos desde já, nós já vamos agora trazer uma breve reflexão para o teu deleite espiritual, em nome de Jesus. Porque eu sei que Deus vai alegrar a tua alma nesta noite. Aleluia, glória a Deus. Desde já, irmãos, trazer aqui uma breve reflexão. Se encontra em Salmo 46. Por favor, cinegrafista, filma aqui o Salmo 46. Glória ao Deus da Bíblia, o Deus que tudo vê. Diz assim a Santa Escritura, a palavra de Deus: Deus é nosso
Bota mais longe, por favor, meu irmão. Sim, pode deixar assim. Muito obrigado. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude e ainda que os montes se mudem, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza, há um rio cujas correntes alegra a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Até aqui, irmãos. Eu quero agradecer a Deus, porque Deus é. A Bíblia diz que está escrito no Salmo 86, que Deus se inclina para a terra, porque Deus não precisa olhar para cima, porque acima de Deus não existe ninguém. A Bíblia diz que Deus se inclina para ouvir o clamor do necessitado. Eu não sei qual é a tua necessidade, meu irmão, minha irmã, qual o desejo do teu coração, qual o alvo, o objetivo que você almeja este ano ainda conquistar, mas o que eu admiro do nosso irmão Davi, é que Davi, ele tinha os seus exércitos, ele era um rei, ele era uma pessoa bem sucedida, tinha muitas riquezas, mas o rei Davi, com toda a sua riqueza, com os seus exércitos, ele não confiava nos seus exércitos, nem na sua força, nem no seu general. Ele confiava em Deus, porque ele diz sempre na sua palavra, que está escrito, em Deus eu ponho a minha confiança, porque Deus é. O que eu admiro do rei Davi, ele como rei, ele dependia de Deus. Tem muitas pessoas que fazem seus discursos nos palanques e dizem, confia em mim, o político diz, que eu vou fazer assim, confia em mim. Mas o salmista Davi diz, confiar em Deus, porque é Deus que vem o teu refúgio, a tua fortaleza, porque Ele é bem presente na hora da angústia, ainda que não temeremos, ainda que a terra se mude, e os mares se perturbem pela sua braveza, há um rio cujas correntes alegram as cidades de Deus, e Deus o ajudará você, meu irmão e minha mãe, minha irmã, pela manhã. Para que você está preocupado, triste, angustiado, pensando que tudo está perdido? Existe um Deus que está contemplando a tua necessidade. Quando Deus olha lá de cima, vê todo mundo igual, não existe grande nem pequeno, porque Deus olha para todos iguais. E eu quero dizer para você, nesta noite, aqui neste monte, o irmão Wilson do Saco diz para você, pela palavra, Deus é. E Ele pode fazer muito mais além do que você pensa e o que você imagina, conforme o poder que opera em você. Você tem que crer que quando você ora, o Deus da Bíblia responde a tua oração. Mas isso, eu já orei, já me humilhei, já clamei, eu não estou vendo nada. Mas a Bíblia diz em Atos 17:25, pois Ele mesmo é quem dá a todos, ou a todos dá, a vida, a respiração e todas as coisas, até a tua respiração. Se alguém conhece a Deus e vê alguém numa UTI, vê que a pessoa está respirando, sabe que Deus está naquela vida, porque a Bíblia diz que até a respiração pertence a Deus. E para que você está preocupado? Lembra-te aonde tu estavas há um ano atrás? Lembra o que Deus fez na tua vida? Tu tem motivos para adorar a Deus ou pode estar olhando por esse obstáculo que aparentemente é tão grande, mas não é nada para Deus? Porque Deus diz que é. Não existe ninguém além do que Deus. Porque Ele diz, eu sou. Quando Ele mandou avisar a Faraó, Ele disse, avisa a Faraó que eu sou. Por que Ele disse que eu sou? Porque só existe Deus que é. Só Ele que pode fazer um milagre na tua vida e na minha vida. Tem muitos que não entendem. Tem muitos que não entendem o que Deus está trabalhando na tua vida. Mas existe um segredo. Existe um segredo na palavra de Deus. A palavra de Deus diz que Deus tem o seu tempo. Existe tempo para chorar, meu irmão. Existe tempo para sorrir. Se você está no tempo de chorar, continua chorando. Porque tem um hino que diz, quer vitória, vai chorando, geme e chora. Quer vitória, vai chorando, geme e chora. Levante a mão, receba a bênção nesta hora. É só pedir, mas vai chorando, geme e chora. Pelo sangue de Jesus. Continua confiando em Deus, porque é pelo sangue de Jesus que você vai ter vitória. Não adianta estar preocupado, desesperado, porque Deus disse na sua palavra nesta noite, Deus é. E agindo Deus na tua vida, quem vai impedir?
quem vai impedir? Mas, irmão Wilson, eu não vejo nenhuma saída, eu não vejo nenhuma solução para o meu problema. O meu filho está nas drogas, o meu esposo saiu de casa, as portas estão fechadas. Mas Deus está dizendo na sua palavra que Ele é. Deus está dizendo que é, e com certeza Ele vai fazer um milagre na tua vida. O nosso pastor presidente tem o seu sonho. O nosso pastor Ailton José, o vice-presidente, também tem o seu sonho na obra de Deus. Homens que Deus tem levantado para fazer a obra com grande responsabilidade, toda a mesa diretora, meu irmão, continua ajudando o pastor presidente, fazendo com amor, porque a Bíblia diz que Deus olha todas as coisas. E com certeza, meu irmão, dias melhores virá. Se prepare para um culto de ação de graça. Eu vou me preparar para chamar o nosso pastor presidente para vir na nossa residência, para junto com os irmãos nos alegrarmos para aquele culto de ação de graça. Porque existe o tempo da prova, mas existe também o tempo da vitória. E quando chegar a vitória na tua vida, quando a vitória chegar na tua vida, convida também o teu pastor na tua congregação, na tua igreja, chama o coordenador, prepara os irmãozinhos, prepara aquele culto de ação de graça que você acha que não tem jeito, mas o Deus da Bíblia vai fazer um milagre, e muitos vão dizer como é, mas Deus é que vai fazer na tua vida, porque o Deus da Bíblia está contemplando, minha irmã, meu irmão, as tuas lágrimas. Tá, Deus contempla todas as coisas, até as lágrimas que você derrama de madrugada, quando você vai ao ciclo de oração de manhã, pega tua marmitinha e leva para almoçar. Quando termina, você dobra o joelho e fica trabalhando com amor na zona da mata, no sertão, na capital. Deus está contemplando todas as coisas. Eu posso falar que Deus faz, porque eu passei uma prova de fé quase 2 anos e 3 meses, morando num quartinho muito humilde na igreja. Só tinha uma sandália, uma calça e uma camisa e um saco amarrado de liga. Mas o Deus da Bíblia usou uma serva dele, porque Deus fala na profecia, fala na revelação, fala na sua palavra. Como o nosso pastor presidente diz, que o obreiro tem que manusear bem a palavra de Deus. E o Deus da Bíblia usou a irmã e disse: a tua prova acaba hoje. E aquela prova passou. Hoje em dia Deus tem me abençoado, nos dado o pão de cada dia. Somos dizimistas da casa de Deus, porque o segredo da prosperidade é você ser dizimista da casa de Deus. Quando você traz o dízimo, que você abençoa a obra, a Bíblia diz em Deuteronômio 28, que as bênçãos correm atrás de você. E para quem está preocupado? Faz a obra de Deus, glorifica a Deus, exalta a Deus, diz que Ele é grande, que Ele é poderoso, que Ele vai fazer, que Ele traz a existência o que não existe na tua vida, porque Deus não age por sentimentos, Deus age por fé. Dá em glória a Deus. Estamos aqui, ó, nesse escuro tão grande, mas Deus está aqui. Olhe para cá, meu irmão, que não tem como os irmãos ver, não. Estamos nesse escuro aqui muito grande, irmãos, mas Deus está contemplando. Vocês estão conseguindo ver aqui o Wilson Sacks ainda? Mas eu digo para você, continua orando, irmão, continua buscando. Em breve, mais é possível, vamos estar junto com os irmãos ali no Templo Central do Recife, louvando com esses sacos para a glória de Deus. E desde já, eu já vou louvar com um hino. Com um hino, por aquele grande empreendimento. Aquele grande empreendimento que está no coração do nosso pastor presidente. Aquela construção daquele tempo. Você é minha irmã, meu irmão, dirigente de ciclo de oração. Continua orando e os irmãos saibam que Deus está vendo todas as coisas e a vitória da gente é certa, em nome de Jesus. Esse hino, irmão, tem por título Quão Bondoso Amigo é Cristo. Quando eu tocava naquele trio elétrico, naquelas orquestras de frevo, eu pensei que felicidade era ter dinheiro e carro novo. Mas felicidade é o homem ter Jesus Cristo e Senhor e Salvador da sua vida. Isso é felicidade. Tocava nos galos da madrugada, orquestra de frevo, Caruaru, em vários lugares aqui do estado. Mas hoje eu entreguei minha vida a Jesus. Hoje eu vivo nos montes, no ciclo de oração, nas congregações. O nosso pastor Samuel nos dá carta de apresentação, carta de trânsito, e nós vamos para as congregações, para as sedes da cidade, e Deus tem aberto as portas, porque é Ele que faz assim na minha vida. E este hino vamos louvar a Ele pela tua vitória. Glória a Deus. Glória a Deus.
quão bondoso amigo é Cristo. Se vocês quiserem ligar para nós, para podermos estar junto aí, falando das grandezas desse Deus, falando do testemunho que Deus fez em minha vida. A minha mãe disse: eu morro, mas eu nunca vou ser crente. Através da minha oração, eu intercedendo, a igreja orando, a minha mãe hoje é glória, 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 glória a Jesus. É uma crente. Está esperando a salvação dos teus familiares? Também Deus vai salvar o teu. Continua orando e jejuando, se consagrando, porque se prepare para o culto de ação de graça. Quão bondoso, amiga Cristo. Não. Deus abençoe.